Bateu aquela vontade de comer um lanche saboroso ou uma refeição na medida? Pensando nisso, o restaurante Arte e Sabores disponibiliza para você uma série de lanches saborosos e refeições com preço justo. Venha conhecer e desfrute da nossa teleentrega através do telefone 3672-1296. Restaurante Arte e Sabores, sua satisfação é o nosso objetivo. Confira agora as principais notícias do Brasil e do mundo na Lagoa TV. O Conselho Monetário Nacional, em reunião extraordinária na segunda-feira em Brasília, aprovou a operação para a venda de parte das ações do Banrisul. O governo Sartori pretende comercializar 48,57% das ações ordinárias e 14,2% das ações preferenciais que ainda detém. Veja mais em correiodopovo.com. Executivo tenta barrar projetos ligados à justiça, com impacto no orçamento ao mesmo tempo em que busca emplacar medidas impopulares para renegociar a dívida com a União, enquanto tenta convencer os deputados a adotarem medidas impopulares, com o fim do desconto no IPVA aos bons motoristas, o governo do estado busca frear uma pauta bomba que pode aumentar os gastos públicos em no mínimo R$364 milhões em 3 anos. Veja mais em gaúchazh.com. A Confederação Nacional de Municípios calculou quanto cada município deve receber no auxílio financeiro aos municípios, no valor de R$2 bilhões. O valor será dividido entre os mais de 5 mil municípios do país. A primeira parcela deve ser depositada até o dia 10 de dezembro, com a segunda parte prevista para abril de 2018. Veja mais em acusticfm.com. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.